e outra da iniciativa privada. São propostas que traduzem posições de setores diferenciados envolvidos no debate sobre as relações entre educação e trabalho. A Escola Politécnica de Saúde Joaquim Venâncio, da Fundação Oswaldo Cruz, no Rio de Janeiro, oferece ensino médio integrado. A instituição tem como eixo o trabalho, a ciência e a cultura. Integração entre ensino médio e educação profissional é, na verdade, a busca de se integrar numa mesma formação o desenvolvimento dos estudantes no que diz respeito à sua cidadania, no que diz respeito à compreensão da realidade e se apropriar dos conhecimentos tanto para exercerem uma atividade profissional de forma consciente, de forma autônoma, de forma responsável. E mais do que isto, compreender que o processo de produção da vida tem seus fundamentos nas ciências básicas. Na Escola Politécnica, os alunos recebem uma bolsa de meio salário mínimo por mês e podem escolher mais de uma opção de profissionalização técnica na área de saúde. Vigilância em saúde, gestão em serviço, técnicas laboratoriais e registros e informações hospitalares. É completamente diferente você ter um ensino técnico que te abre as portas, você já sai uma pessoa que já tem uma noção de mercado de trabalho, você já tem uma noção do que te espera. As pessoas geralmente estão muito mais preparadas para prestar o vestibular e depois como é que fica. No Senai, o projeto Formando Trabalhadores do Futuro oferece formação profissional a jovens de 14 a 18 anos que estejam frequentando a escola. A formação profissional do jovem é a grande saída para a gente combater vários problemas no Estado. Primeiro, o problema do crescimento econômico. Para a gente crescer, a gente tem que ter uma base de sustentação. As empresas precisam investir em máquinas, equipamentos, mas também precisam investir em pessoas, precisam de ter profissionais qualificados. O jovem de hoje, o trabalhador de hoje, tem que entender que ele precisa continuar estudando. Ele tem que manter-se atualizado constantemente, não só nas competências básicas, nos conhecimentos básicos da profissão, mas também nos conhecimentos tecnológicos da profissão dele, nas mudanças e nessas evoluções. São oferecidos vários cursos técnicos. A maioria dos alunos vem de escolas públicas e 59% tem renda familiar de apenas 3 salários mínimos. O nível de empregabilidade dos jovens que frequentam as oficinas é alto. Em algumas faixas etárias, chega a 80% dos que concluíram os cursos. A incorporação ela acaba sendo facilitada no mercado de trabalho na medida que você forma adequadamente e você forma para aquilo que a indústria está precisando. Não se consegue se trabalhar sem ter uma educação, né? Então eles aqui aprendem isso. Regras, compromissos, né? E a profissão. O Senai também pretende, com seus cursos e oficinas, promover a inclusão social. A tarefa que vocês vão fazer é comandar um ponto de luz comandado por Triway, ou seja, Triway é aquele chamado interruptor paralelo. Eu quis ter vontade também em aprender a profissão no futuro, né? É importante essa união com os ouvintes, né? Para que a gente se iguale, né? E as oportunidades apareçam, né? E os surdos também têm essa vontade, né? de união e aprendizagem. É bom a gente melhorar aí. Edilson Caldas foi aluno do Senai, se formou em 1995, trabalhou no mercado e hoje volta ao Senai como professor de automobilística. Educação é essencial hoje para o mercado de trabalho, vamos dizer assim. Porque sem educação você não consegue prosseguir, não consegue atender a necessidade daquela empresa e não consegue seguir no ramo profissional de uma maneira evolutiva. Professora Eunice, eu queria aproveitar esse vídeo e fazer a pergunta da Luciane Giongo. Ela é do SESC de Chapecó, em Santa Catarina. Quando converso com os meus alunos do ensino fundamental sobre seus sonhos, a maioria tem o mesmo sonho, trabalhar com carteira assinada ou fichado, como eles dizem. Ela pergunta, que expectativas podemos trabalhar com essas crianças, expectativas de futuro?
crianças que já vivem a sofrida realidade do país. Quer dizer, algum tempo você perguntava para a criança que sonhos ela tinha, quero ser astronauta, né? Enfim, várias profissões. Hoje ela já tem o sonho de ter uma carteira assinada, porque muitas vezes ela escuta isso nos seus próprios pais, né? Isso é uma realidade vivida pelos pais e que acaba influenciando o olhar dessas crianças. Como é que a escola discute essa relação de emprego, trabalho, renda, com crianças do ensino fundamental, como diz aqui a Luciane? Pois é, se a escola passa a trabalhar desde cedo com a relação educação e trabalho, considerando o trabalho como um princípio educativo e não como um fardo, quer dizer, você tem que trabalhar porque tem que sustentar, né? Mas, na verdade, sabendo, considerando o trabalho como uma produção humana. Quer dizer, tudo que você faz é um trabalho, a educação é um trabalho. Né, em termos da produção, da cultura, daquilo que você gera, da cultura que você produz. Então, se faz essa relação, com certeza vai criando nessa criança, na formação dessa criança, uma outra perspectiva do que seja a questão do trabalho, que não é um fardo que ela vai ter, que é uma coisa ruim que ela vai ter que fazer. E a questão que as crianças hoje estão colocando, isso deve ser muito nas classes mais vulneráveis, é porque eles veem isso. Os pais, né, até os irmãos, muitas vezes que estudam, principalmente se eles forem da negros, eles estão na informalidade. Na verdade, mesmo tendo uma escolaridade, isso está comprovado nas últimas pesquisas, eles estão na informalidade, as mulheres no emprego doméstico, as mulheres negras, e ganhando muito abaixo do que os homens negros ganham, do que as mulheres brancas ganham, do que os homens brancos ganham. Então, ele vem, então, na cabecinha das crianças, está pensando o seguinte: não, eu tenho que ter a carteira de trabalho, para eu ter, como se eu tivesse isso, uma garantia maior, né? Quer dizer, ela vê uma rotatividade muito grande. Hoje o pai está empregado, amanhã não está, porque ele está na informalidade. E muitas vezes a mãe é a chefe dessa casa. Exatamente, a mãe é a mesma coisa. Uhum. Então, aí se começa a criar isso, quer dizer, o trabalho como se fosse algo que desde pequeno ele tenha que trabalhar. Na verdade, ele tem que entender as relações e não estar no trabalho. O James do Tocantins vai fazer a pergunta agora. Oi, James. Olá, Bárbara. Sou o professor James Aguiar Araújo, orientador de aprendizagem do Teleposto Adolfo Bezerra de Menezes, em Araguaína, Tocantins. O atual modelo de desenvolvimento social e crescimento econômico praticado no Brasil não tem refletido significativamente para a grande massa trabalhadora, pois continuam vivendo abaixo da linha da pobreza. Pergunto aos especialistas sugestões de projetos que envolvam os vários setores da sociedade praticados em outros países que podem ser adaptados pelo nosso e, com isso, minimizar os problemas relacionados aos nossos indicadores. Boa noite e até a próxima. Até, James. Obrigada pela participação de hoje. Sebastião, você queria falar um pouco também sobre...